Salve, salve, treinadores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Pocket aqui do canal. E hoje a gente vai estar falando do novo evento que recém chegou no jogo, dando um lá para Zex e várias outras cartas promocionais aí para os jogadores de graça e num evento rápido e simples que você joga contra o computador do jogo. Não é um evento PVP ainda, é um evento PVE que você joga contra a máquina. E hoje a gente vai estar mostrando um deck muito bacana que você pode estar utilizando, elétrico, claro. E também vamos estar mostrando todos os confrontos aqui para que você já saiba o que esperar e os outros detalhes do evento. Então, se você quer ficar por dentro de outras novidades e dicas de Pokémon Pocket, não esquece de mandar o seu like, se inscrever no canal e vem comigo, bora começar esse vídeo. Bom, gente, vamos dar uma olhada então nessa aba novidades que tem aqui dentro do jogo. Primeiro de tudo, o período do evento começou agora às 3 da manhã, horário que eu tô gravando esse vídeo, do dia 5 de novembro, e ele vai até o dia 18 de novembro. Então é 2 semanas de evento aí, bastante tempo para todo mundo fazer, mas é para ser bem rapidinho. E aqui ele diz, né, evento de oportunidade do Lapras X. Eventos de oportunidade são aqueles em que você consegue cartas promocionais participando de batalha solo. Lembrando que nós temos muito em breve programado aí um evento PVP chegando pro jogo, e aí o bicho vai pegar pra galera que tá sentindo falta de uma competição, né? E aqui, claro, a gente vai entrar lá nas batalhas solo e você vai ganhar esse pacote promocional aqui, aquelas cartas promo A, que justamente tinham sido dataminadas há bastante tempo. Temos aqui o Lapras X com 140 de vida, 3 de energia de água, bate 80 e ele cura 20 de dano desse Pokémon. É um Pokémon básico e custa 3 para recuar. Temos aqui também a Butterfree, Pikachu, Monkey e Clefairy, que vão acabar sendo dados nesse pacote também de 5 cartas, certo? Aqui a carta em destaque. E aqui, mais uma vez, eles falam, né? Você pode encontrar detalhes de outras cartas entrando ali no evento, abrindo os pacotes e tudo mais. E detalhes estão sujeitos a mudança sem aviso prévio. Vamos lá, então. Vamos dar uma olhada aqui nesse evento. Primeiro de tudo, sua recarga foi recuperada. Opa, vamos abrir um pacotinho? Não, vou abrir depois, no final do vídeo, se eu lembrar. Mas nós temos aqui, ó, solo em andamento, beleza? Então tá aqui, ó, esse modo novo do Lapras, tá? Que a gente vai estar jogando. A gente vê que tem aí 14 objetivos pra gente fazer e 4 etapas, certo? 4 confrontos. Então aqui o baralho que eu vou estar utilizando, certo? Eu vou aqui no meu baralho. Se você não tem o baralho elétrico, tá, gente? Tenta pegar pelo menos algum de aluguel, baralhos temáticos ali. Mas a gente vai estar usando esse deck aqui, que é o Choque do Trovão. Obviamente o Pikachu é o grande MVP. Então eu tô utilizando uma lista com 2 Voltorb, 2 Electrodes, 2 Zapdos X e 2 Pikachu X. Se você não tem os Zapdos, você pode colocar outros pokémons elétricos, tá, gente? O principal acaba sendo o Pikachu mesmo, mas você pode colocar aí aquela lista com, de repente, Raichu também, Magneton, pra você rampar energia e transferir pra ele. Dá pra ser 2 Electabuzz no lugar de alguém. Não tem 2 Zapdos X, bota um Zapdos normal, tá tudo bem. Ou também pode tirar os Voltorbs, Electrode até os Zapdos e colocar a Zebrinha e a evolução da Zebrinha, que é razoável, certo? Então esses pokémons acabam sendo todos ok, o importante é eles alimentarem o Pikachu. E o restante é 2 pokébolas, 2 velocidade X, né, 2 professor, ou Sabrina, os 2 Giovannis aí, ou como você preferir. Esse é o deck que a gente vai estar utilizando, então já vamos lá começar aqui. Baralho Lapras, dominação genética, deixa eu ver o que tem mais aqui, guias e pacotes, ok. Aqui nós temos um sistema de energia inclusive, tá, gente, se você quiser dar uma olhada, olha só. Você tem essas 5 energias, aqui a gente tá cheio, né? Que a gente vê que de vez em quando você vai estar recuperando uma carga, você vai recuperar outras. Você tem como comprar essa energia aqui. Mas, pra ser sincero, o evento é muito rapidinho. Eu nem sei se a gente vai precisar. Vamos ver se a gente consegue finalizar tudo com as energias que o jogo dá, certo? Então vamos lá. Iniciante aqui primeiro no confronto, né? Consome-se 1 de energia. Nós temos aí 2 objetivos. E aqui nós temos também as recompensas, tá, gente? Então aqui, ó, nós ganhamos 3 ampulhetinhas de evento pra voltar energia, né? Nós ganhamos mais 3, obviamente, aqui, ó, colocar Pokémon básico em jogo, nocautear com Pokémon de raio, aí a gente ganha o pacote promocional aqui que ganha já a carta, e depois também a primeira recompensa, certo? Nós temos aqui justamente, né, de primeira vez que ele vai estar ganhando ampulhetas e alguns tickets da loja. Então, chega de enrolar, vamos pro jogo.
Tá lá, oponente, começamos em segundo, maravilha. Vamos ver se a gente abre de Pikachu, não abrimos de Pikachu, tristeza nesse momento, mas Zapdos tá aí. Nós temos também a opção de auto, né, justamente por ser um confronto contra bot, basicamente, né, contra o computador. Já abrimos com dois professores, tá show de bola. Pede Lapras aí, mas é o Lapras normal, né, o Lapras X não, hein. Vai ser interessante esse Lapras X, né? Vamos dar uma olhada aí pra ver quando e como, de fato, ele vai acabar brilhando. Nossa, caramba, nada de pokémons básicos pra nós. Somos o único deck de Pikachu do mundo que simplesmente nunca tem Pikachu, né? Maravilha. Mas vamos de Zapdos aqui mesmo, sem problema nenhum. Claro, esse modo é um pouquinho menos interessante você ficar resetando pra tentar abrir melhor. Porque justamente você gasta energia pra isso, né? Mas aqui, pelo menos, a gente tem outro professor. E eu tenho plena fé nesses Zapdos aqui, ele vai dar conta, né? Meu Deus do céu, chegou outra Electrode. Caramba, que zica dura, hein, rapaziada? Mas suave aqui. Vamos dar outra bicada nele. Ele não consegue bater na gente ainda, porque isso aí precisa de 3. Eu devia ter dado Giovanni. Ok, my bad, my bad. Realmente, eu devia ter dado Giovanni. My bad aqui, não prestei atenção. Finalmente, outro Pokémon. Vamos torcer para ser o Pikachu. Meu Deus do céu, cara, que zica dura. Beleza, já vamos aqui mais uma vez, então. Liga a terceira energia nos Zapdos e agora, bom, vamos ser humilde, né? Vamos simplesmente dar uma bicada nele aí. Eu não tô afim de dar quatro coroas aqui, não. Já descemos três pokémons básicos, que era o que precisava. Ele vai estar colocando alguma coisa aí e todo deck dele tem fraqueza elétrica, né? Então acaba sendo bem rapidinho também, tá? Desde que você tenha aí decks elétricos, eu acho que você vai estar bem e você provavelmente vai abrir de Pikachu, diferente de mim aqui, né? De outro Giovanni, ok. Já vamos evoluir aqui pra Electrode, só pra, né, desencargo de consciência. Temos o segundo aqui, vamos de pra Contravejante. Não precisamos aí, né, humilhar o nosso adversário, tadinho desse Pid aí, cara. 3? Nossa senhora, tira as crianças da sala. Eita, 170 de dano. Virou literalmente um passarinho assado, né? Show de bola. Então vamos lá, mais uma vez. Agora ele bota o Lapras. Ok. Esse é pra ser o nível básico aqui, o nível easy da coisa também. Então a gente já começa muito bem, né? Eu acho que mais pra frente que ele vai estar usando aquele... aquele X dele aí, sim. Caramba, mas o Pikachu tá no deck mesmo, gente. Não é possível, né? Ok, vamos usar a potezinha aqui. Não vamos brincar, não. Vai que ele tem uma Mist, né, nesse negócio aí todo. E faz milagre e dá a coroa pra sempre. Mas não vai acontecer. Só precisamos de duas caras e certamente vai rolar. Ok. Bom, pelo visto, não, né, rapaziada? Mas tudo bem. A gente não tem quantidade de turnos aqui pra ganhar, mas... que azar, eu que não vou correr o risco aqui de dar azar de novo. Já vou logo uma bicada nele aqui. A gente já tem a confirmação de que, de fato, o Pikachu está no deck, graças a Deus. E ok, vencemos então o primeiro confronto. Show de bola. Seguimos em frente. Maravilha, Zapdos, MVPzaço. Vitória, vitória. Beleza, carta do oponente, aqui a gente já completou ali o que a gente precisava de extra, né? E já ganhamos aqui também a primeira recompensa de tudo que a gente precisava. Agora vamos lá, uma nova batalha foi desbloqueada, baralho Lapras Starmie. Ok, sem problema nenhum. A gente ganhou o que aqui? Deixa eu ver, a gente já completou tudo, né? Recompensas do destino. Isso aqui eu acho que é quando a gente finalizar todas as quatro confrontos que a gente vai acabar tendo o Lapras, né? Então beleza. Seguimos em frente aqui mais uma vez, ó. Vê se essa batalha é teu turno 14, tá? Essa aqui de preferência, vão abrir com o Pikachu se você quiser. Coloca o Pokémon estágio 1 em jogo, ok, evoluir alguém. Nunca tenho Pokémon ativo 2 vezes com raio e cacetar o adversário. Vamos lá. Então, ele evoluir para o Electrode aqui acaba sendo interessante. Mas se a gente consegue fazer tudo de uma vez só. Se não conseguir também, tudo bem. O importante é simplesmente a gente seguir em frente, vencendo os confrontos. No final, a gente vai ganhar o nosso Lapras X. Caramba, meu Deus do céu, cadê os meus Pikachus de abertura, senhor? Mas suave, já tem aí pelo menos garantido o objetivo de evoluir. Maravilha. Dessa vez eu juro que eu não esqueço de usar o Giovanni, beleza, gente?
Inclusive, peraí, eu posso ganhar. Ah, eu ia falar que se ele não tivesse um outro Pokémon básico, a gente ia ganhar turno 1, né? Porque 20 mais Giovanni dava 50. Meu Deus do céu. Mas tá tranquilo aqui, vamos comprar umas cartinhas. Se Deus quiser, esse Pikachu vem. Se Deus quiser, esse Pikachu vem aqui. Tá difícil, viu? Pikachu está grudado no deck. Veio! Perfeito. Finalmente ele veio. É, vamos ligar a energia nele, né? Tá tranquilo e vamos dar esse... Na verdade, eu nem preciso gastar isso porque eu não bato e na volta Electrode recua de graça, né? Essa é a grande vantagem, inclusive, aí do Electrode, justamente. Perfeito, show de bola. Seguimos em frente, mais uma Pokébola. Agora sim, o deck parece que vai funcionar. Eu tô sentindo que aqui a brincadeira vai ficar gostosa agora, né? Que ele é o... Agora é o momento que todo deck de Pikachu gosta demais, não tem como. Vamos evoluir, vamos recuar de graça, temos aí mais compra de carta inclusive pra gente fazer. Vamos ver se a gente acha o nosso último básico. É, pelo visto não, né? Nem tudo pode ser perfeito. Mas já vamos de Pikachu e daqui pra frente simplesmente o nosso adversário. Com deck de água não tem nem chance, né? A gente começa dando hit kill aqui nele. Show de bola. Não precisou de mais nada. Um prêmio pra gente. Bom que a gente evitou aquela poderosa Starmie, né? Que de repente podia acabar entrando. É sempre um problema aquela carta. E a gente tá buscando mais um Pokémon básico elétrico aqui pra dar hit kill nesse Lapras, se possível, né? Que ele tá chatinho, ele não tá sobrevivendo. Ok, mais um Electrode aí. Nada de Pokémon básico pra nós. É, vamos ligar a energia nele, por que não? E vamos finalizar o nosso segundo oponente. Ok. Ele provavelmente vai colocar esse Lapras na frente, mas o que me incomoda é que a gente não está dando hit kill nele. A gente tem turno contado pra vencer isso aqui, né? Turno 14. Apesar de que a gente tá no 7, né? Acredito que não tem muito como dar ruim. Outro Lapras, ok. Se Deus quiser dessas 6 cartas, eu confio. Vai vir algum básico. Ai, meu Deus, não veio. Não veio, mas nós temos aqui então... Ah, vamos de Giovanni, eu não acho que ele vai colocar o Dodrio. E vamos bater aqui. Sabe o que eu tô pensando agora, na verdade? O Pikachu, ele tá batendo 70, né? Mas ele vai bater 90, só que... Se eu recuar o Pikachu e eu bater com o Electrode aqui, eu não tô batendo 100 nele? Eu tô batendo 100 nele, né? Electrode roubado confirmado, gente. É isso, é o hit kill. Nossa senhora, é isso que a gente tava precisando. Então, o choque do trovão nele, ó, bola elétrica nele, melhor dizendo. Ok, analisamos aí mais o confronto. Show de bola. E vamos em frente aqui, vencemos o segundo confronto, agora maravilha. Completamos todos os objetivos extras, bom demais. É, recompensas do destino. Ei, agora sim, parece que a gente ganhou o pacotinho. Baralho Lapras X, dominação genética. Ok. É, agora sim, deixa eu só ver um negócio aqui, né? Aqui, deixa eu ver, olha que interessante. Ok, recompensa do destino, eu juro que não vi daquela primeira vez lá que a gente ganhou. Mas ok, vamos aqui então, mais um confronto. É o penúltimo, talvez, etapa que a gente tem. Ou será que vai ser o último? Acho que vai ter o Expert lá no final. E aqui o caldo engrossa, hein? Aqui a gente começa a ganhar várias ampulhetas de escolha misteriosa, muito bom. Vença essa batalha sem que seu oponente receba qualquer ponto. Uf! Até o turno 14, vença usando o baralho de cartas de Pokémon de raridade 1, 2 ou 3. Eita, não pode usar nada. Tem que ganhar sempre Pikachu X. Oh. Vença 5 batalhas ou mais. Ok. Na verdade, eu tô até na dúvida, tá? 5 batalhas ou mais. Caramba, peraí. 5 batalhas ou mais, a gente tem que vencer isso aqui 5 vezes? Eita. Vamos estar ganhando aí os nossos pacotinhos. Eu tenho fé que o nosso deck ele vai conseguir, tá, gente? Eu tenho fé. Pode ser que o jogo tente dificultar um pouquinho. Agora a gente começa primeiro, não começa ligando a energia. Está tudo bem. Dessa vez a gente abriu com o Pikachu na frente. Finalmente parece que o deck vai funcionar direitinho. E ele tem aí apenas um Dodu. Meu Deus do céu. Ok. Ótimo que a gente gostaria de estar vendo. Não posso ligar energia nem nada, nem evoluir. Simplesmente vamos passar o turno e esperar. Inclusive se ele não... Ah, já ia falar, né? Se ele não liga outro Pokémon básico ali no campo, ele já... Estaria eliminado, mas pelo visto ele já tem aí todos os pokémons básicos que ele puder.
E comprou duas cartas e jogou na ordem... Que isso? Aí o bot tá roubando. Aí claramente o bot tá roubando aqui. Graças a Deus ligou. Eita, eita. Nossa, que play foi essa, meu Deus do céu. Mas ok. Oto Pikachu. Isso aqui é coisa linda, tá? Isso aqui agora é uma maravilha dos deuses. Então vamos ligar de, no Pikachu. Já vamos evoluir aqui o Electrode também. Na volta a gente começa a bater. Infelizmente não dá pra bater agora. Mas a questão é que pelo menos a gente vai conseguir esse derrotar esse Lapras-X muito facilmente, né? O Giovanni aqui ajuda bastante também. Já vamos a isso pra caso ele tenha algum tipo de cura no deck dele, pote. A gente não conseguiu comprar justamente aquele segundo Pokémon, terceiro Pokémon básico aí, né? A gente bateu 90 nele, ele não tá se curando. Ah lá, ó, pote safada. Gasta a segunda pote agora, gasta? É, não tem, né, meu querido? Ok, Sabrina simplesmente desnecessária. Vamos começar a ligar a energia aqui no nosso segundo Pikachu. Já vamos bater. A gente finaliza o nosso adversário graças à fraqueza do Lapras, né? GG, nem chegou a bater. Sabe o que eu tava pensando? Deixa nos comentários que tipo de deck você vai querer usar com o Lapras X. Mas será que um deck de Mist, talvez um Vaporeon, naquela vibe mais água controle, talvez, no lugar de... que eu acabei ligando no outro Pikachu, eu não tô dando hit kill, né? Opa, agora tô dando hit kill. Show de bola. Veio na hora certinha. Zap dos X aí de enfeite. Talvez um Vaporeon Mist, né? Alguma coisa assim, quem sabe, gente? Poderia, né? Mas vamos ter que testar e depois a gente vê de trazer aqui pro canal a gameplay. Lapras X simplesmente show de bola aí, já deu 2 prêmios pra nós, então o jogo finaliza. Vamos ver quantos dos objetivos extras a gente acabou cumprindo, acho que dessa vez a gente não fez todos, mas tá tudo bem. Importante, como eu falei, é progredir a etapa aqui do evento, né? É, vença 5 batalhas ou mais, realmente tem que fazer esse desafio aqui 5 vezes, tá? Mas a gente já ganhou a quantidade de turnos ali que a gente precisava, mais alguns tickets, ampulhetas, tudo mais, maravilha. E agora sim nós temos aí Lapras X e Starmie X. Agora o negócio fica complicado demais, hein, rapaziada? Mas beleza, vamos lá então, nós ganhamos 8 ampulhetas agora por completar, um pacote do destino. Vença usando raridades 1, 2 e 3. Vença essa batalha até o turno 12. Tem que ser rápido. Vença essa batalha sem que seu oponente derrote alguém. 10 batalhas ou mais e 20 batalhas ou mais. Uau! Então por isso que tem bastante tempo para você fazer esse evento, essa regeneração de energia. Pareceu bem rápido aqui que eu tô mostrando para vocês, mas como vocês podem ver, é algo que a gente vai ter que fazer várias vezes, né? Maravilha, começamos em segundo e agora sim, nesse confronto talvez mais avançado, é o momento onde a gente talvez comece a sentir um pouquinho aquele lance da gente justamente ter que reiniciar a luta, talvez, se a gente não conseguir uma abertura tão boa assim, certo? Eu sou segundo aqui, né? Meu Deus do céu, se ele não botar outro Pokémon básico, ele perdeu, rapaziada. Meu Deus. Ai, cara, que sacanagem, que sacanagem, não é possível um negócio desse. O confronto expert, master, blaster, aqui acabou sendo, foi o mais fácil de todos a fazer. Vou baixar isso aqui só na desumildade, por quê? A gente abate, nós temos aqui o nosso queridíssimo Giovanni dando 10 pontos de dano a mais. Dá-lhe bicada nele, é Zapdos na sua cara, tchá! Fritou aí o Patrick do Pokémon, né? Patrick Estrela já era. E nós solamos. Não preciso me preocupar em ganhar até o 12º turno, porque o Zapdos explodiu o jogo. Beleza, por mim pode ser sempre assim. Maravilha! Já completamos aí 2 desafios. Agora é só spamar o confronto. Muito bom. Espero que vocês tenham a mesma sorte que eu enquanto vocês estiverem aí jogando. E como vocês podem ver, completamos tudo, agora é só spamar um pouquinho ali as partidas, que eu não vou estar fazendo nesse vídeo, né, por motivos óbvios. Mas agora, vamos lá então pegar o nosso Lapras, né, gente? Onde é que tá então esses pacotinhos? Deixa eu ver aqui missão. Será que veio alguma missão nova?
Será que veio alguma coisa diferente aqui desse evento? Acho que não, veio de missão, ó, Dex, baralho, não, né, de evento soltar o do Miau, show de bola. Beleza, não vem nada de evento, de novidade ali, mas deve estar aqui na caixinha de presente o nosso pacotinho, então o nosso Laprazex. Estou curioso para ver o que a gente ganhou. Nós recebemos aí então 3 pacotinhos de batalha solo, pressão 1000 era para ter 4. Batalha solo. Ok, vamos abrir então esses 3 pacotinhos. Aí tem os obtidos. Será que ele abre automático? Ih, ele abre automático. Esse aqui não dá pra ver a bardinha não, rapaziada. Tá aí o nosso Pikachu promo. Ah, meu Deus do céu. A gente ganha só uma. Rapaz. E agora? Ok, ganhamos. Ó, desliza a carta. Ok, ganhamos só uma. Isso foi uma surpresa, eu achava que a gente ia ganhar 5 cartas no pacote, meu Deus do céu, e agora? Vamos ver então, hein, vamos abrir de novo. Ih, não brilhou. Nada de lá pra Zex, é pra nós por enquanto. Pegamos o Monkey. E agora nós temos mais uma então pra vir, ok, vai completando a Pokédex, show de bola. Nós temos o nosso último pacotinho aqui, então, itens obtidos. Vamos lá, então, abrir. Opa! Ih, não brilhou. Oh! Agora sim, Laprazex! Nós conseguimos a nossa ex-Lapras, carta nova braba. Vamos tentar trazer alguma gameplay, vamos testar, vamos ver se esse monstro aí é de fato uma baleia encalhada ou se é meta, beleza? Deixa nos comentários a opinião de vocês sobre, pessoal. E eu espero que todos vocês tenham um ótimo evento. Peguem o seu Lapras aí também. Consigam com facilidade completar as etapas ali do evento. Acho muito legal o Pokémon recém ter lançado e já tá trazendo aí tantas novidades, né? Justamente para nós. E um detalhe bem interessante, tá, gente? É que justamente, ó, importante informação aqui. Certo? É que a dificuldade Expert é a única que vai te dar garantido um pacotinho extra para você ficar repetindo esses confrontos e ter mais chance de pegar o Lapras. Então, se você, por exemplo, não pegou o Lapras X, eu dei sorte de pegar, mas se você pegou apenas as outras cartas, por exemplo, ali nos pacotes promocionais, você, claro, repetindo naturalmente o confronto, na dificuldade Expert, vai conseguir sempre ter esse pacote, tá bom? Os outros não é 100% garantido de que você vai estar ganhando esse pacotinho extra aqui. E é claro, esse aqui também você ganha o ticket da loja garantido e a poeirinha garantido também, certo? No avançado, de acordo com a comunidade do Discord, é mais ou menos uns 75% de chance. Então, seu Expert está muito difícil para você repetir. Tenta no avançado, mas de preferência, repita de novo, de novo, de novo. O expert o máximo de vezes possível. O avançado faz só o necessário ali para você conseguir completar o 4 de 4 e pegar todas as recompensas, beleza? E é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, das informações e tudo mais. Para mais dicas e conteúdo de Pokémon Pocket, não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. E até o próximo vídeo. É nóis!